Oi, gente, bom dia. Hoje o meu dia vai ser super corrido, tem um monte de coisa para fazer, um monte de coisa mesmo. Mas eu não ia deixar de passar aqui para dar uma dica, para conversar um pouco com vocês, para trocar aquela ideia, para brincar um pouco, né? Já são quase 9 horas da manhã e hoje eu vou fazer pra gente um omelete diferente, um omelete pizza. Ele é super rápido, super gostoso e sustenta bastante, compensa muito fazer. Acompanhe comigo passo a passo e vamos ver como é que se faz essa delícia. Bem, para fazer o nosso omelete pizza vai precisar de tomate. Aqui eu tenho alho poró porque eu não tenho cebola, eu tenho que aproveitar isso que tá na geladeira. 2 ovos, queijo ou mussarela, conforme a preferência de cada um, azeite e orégano. Então vamos rapidinho aqui. Já posso pegar esse ovo. O processo aqui é rapidinho, é o processo mesmo de um omelete. Não tem segredo nenhum. Um pouquinho de sal. Aqui eu vou colocar pouco sal porque o queijo que eu vou usar já é um pouco salgado. Aqui a gente bate grosseiramente, não precisa preocupar em bater muito. Aqui, com a frigideira fria, eu coloco um pouco de azeite. Observe que eu não liguei a frigideira ainda. Coloco um pouco de azeite. Já posso colocar aqui o meu ovo. E aqui eu não ligo a frigideira ainda, é importante prestar atenção nisso. Coloco umas rodelas de tomate. Eu gosto de picar a rodelinha de tomate bem fina. Há pessoas que preferem mais grossa. Eu prefiro fina que ela dá uma cozidinha e fica gostosa mesmo. E vou pegar um pedacinho desse alho poró. O alho poró é só porque ele tá barato. E eu comprei, geralmente a gente compra 2 por 5 aqui. E ele é muito gostoso e não tem um sabor tão forte quanto a cebola. Jogo aqui por cima. É tudo muito simples, muito rápido. Aqui é tudo no vapt. Coloco aqui um pouco de orégano. Aqui tudo é a gosto. Orégano. Agora coloco o meu queijo. Aqui pode usar queijo mussarela, pode usar queijo Minas. É o queijo sua preferência. Eu tenho um queijo aqui canastra, que é o que eu gosto de usar, então eu estou usando ele. Assim que eu levar o queijo, vocês já podem perceber, já está montadinho o omelete aqui, mas ainda está desligado. Agora eu ligo o fogo, deixo no fogo baixo para médio, médio para baixo, tampo. Então, pessoal, após 5 minutos do omelete aqui no fogo, no fogão com fogo baixo, a gente já pode ver como ele está. Ele está super bonito, está super... Tá um cheiro maravilhoso aqui. Vocês podem perceber que ele não grudou, ele não gruda aqui porque essa frigideira que é antiaderente, que é baratinha. Ficou assim, muito bonito. Eu prefiro que ele fique um pouco mais molinho assim, mas isso aí é a critério de cada um. Então a gente desliga e a gente vai colocar no prato aqui para ver como é que ficou. Ele sai bem fácil. Então ele fica assim. Com essa textura aqui, ó. Dá pra ver? Eu vou cortar aqui pra gente ver, pra gente provar. Ficou realmente muito gostoso. É uma dica super rápida, super prática para um café da manhã. E até mesmo uma refeição completa, para um almoço, para um jantar. Acompanha aqui com a salada, fica ótimo. Então, pessoal, gostou do vídeo? Dá aquele like, compartilha, assine, ativa as notificações, manda o vídeo para todo mundo e comenta aqui embaixo.
Todos os comentários são super bem-vindos. Um grande abraço.